is trying to make me go to rehab. I won't go, go, go. É uma parada de sucesso? É uma batalha de dublagens? Get up, get on up. É o Vídeo Show, com uma versão bem Vídeo Show da sua música favorita. Com essa turma muito louca que adora o que faz, apaixonada pela televisão. Sim, que nem vocês. De segunda a sexta, depois do Jornal Hoje. Ficou muito bom!